Sabia que o segredo para olivais saudáveis e produtivos não está apenas no solo, mas também em como alimentamos estas árvores milenares. Hoje vamos desvendar os mistérios por trás da forma perfeita de como adubar oliveiras. Fique connosco, porque o que vamos revelar pode transformar o seu olival. O sucesso de um olival começa por entender o que as oliveiras precisam para escolher o melhor adubo para as oliveiras. Vamos falar sobre os três principais nutrientes, os famosos NPK, que são nutrientes essenciais para as oliveiras: o nitrogênio, designado por N. Cuja função é estimular o crescimento das folhas e dos ramos. O fósforo, o P, indispensável ajuda na formação das raízes e no desenvolvimento das flores. E o potássio, o K, o remate final, fundamental para a formação e maturidade das azeitonas. Na adoção de oliveiras, as fórmulas comuns como 20, 10, 10 são muito utilizadas nas fases iniciais e 10, 20, 20 na produção de frutos. Estas fórmulas são basicamente a adubação sustentável em olivais. Mas os segredos não param por aí. Vamos explorar também os micronutrientes que fazem toda a diferença na nutrição de oliveiras. Pequenos, mas poderosos, sabia que o boro é essencial para a polinização e qualidade dos frutos, e o magnésio melhora a fotossíntese e o desenvolvimento geral da planta. Um desequilíbrio pode comprometer toda a produção. Identificar deficiências nutricionais em oliveiras é essencial para ajustar a fertilização de olivais. Quer saber como reduzir custos e ainda cuidar do seu olival de uma forma mais natural? Experimente estas soluções caseiras de adubos orgânicos para oliveiras. Churume de esterco. Misture uma parte de esterco com 10 partes de água. Deixe fermentar por 10 dias e aplique no solo. Composto orgânico. Aproveite restos de cozinha e podas para criar um fertilizante rico em matéria orgânica. Cisas de madeira, fonte de potássio e cálcio, mas uso com moderação para evitar alcalinização. Casca de ovo triturada, excelente fonte de cálcio para reforçar as árvores. A adição de um adubo caseiro para oliveiras... São uma ótima forma de complementar a adubação, mas não devem ser a única fonte de nutrientes, porque estes nem sempre complementam todas as necessidades nutricionais do olival. Com estas técnicas, não apenas poupa dinheiro, mas também contribui com uma adubação mais sustentável em olivais. Saber quando adubar oliveiras. É tão importante como escolher o melhor fertilizante para oliveiras. Como o desenvolvimento do olival é diferente consoante a localização geográfica, não é possível especificar um calendário de adubação para oliveiras. Mas aqui estão as melhores práticas para cada estação. Na primavera, devem-se usar adubos ricos em nitrogênio para estimular o crescimento. Já no verão, a aposta é no potássio para ajudar na formação dos frutos. Por fim, no outono, a preferência vai para adubos equilibrados para preparar as plantas para o inverno. Realizar análises periódicas para identificar deficiências nutricionais em oliveiras é essencial. Desta forma, ajusta-se a adubação com precisão. E não se esqueça de dois aspectos fundamentais nos cuidados com oliveiras: evitar excesso de fertilizantes, pois pode causar salinidade no solo e prejudicar o olival; irrigação adequada. A adubação é mais eficiente quando o solo está úmido. Com estas dicas para cuidar de oliveiras, agora conhece os segredos da adubação perfeita para o seu olival. Portanto, está na hora de agir. Teste estas técnicas e veja os resultados extraordinários que pode obter.